Fala, galerinha do canal, aqui quem fala é o Fábio. Quem não me conhece, né? Estamos aí, galera, eu vim aqui pro sítio do meu avô. Não deu pra me gravar aqui, eu vou começar a gravar agora, já são 4 e pouca da tarde. Vim ajudar meu tio a bater uma cinta lá no muro da casa da minha tia. E agora estamos aqui, vamos ali buscar a lenha, vamos fazer uma fogueira hoje aqui. Uma brincadeirinha aqui da família aqui. Aí vamos buscar a lenha aí pra fazer a fogueira agora. Então é isso aí, galera, segue aí, ó, começa a se inscrever no canal, deixando seu like. É isso aí, galera, tamo junto, valeu, vamos que vamos. Olha lá o tratorzinho aí, ó. Pegar o trator e ir lá agora, valeu. Aí, galera, vamos botar a carretinha agora pra ir lá pegar a madeira. Quebrando. Montar a carretinha agora aí. Charanguinha aí. Não, solta ela ali um pouco, Natal. Solta ela um pouco lá. Arranca. Procriação. A procriação. Fechar tua cara, cala a boca. A gente vai voltar, vai fechar pra quê? Samambeia? Não é samambaia, não? Aí, galera. Aqui onde vai ser a plantação. Aqui era um brejo que não usava pra nada. Aí meu tio abriu um lago de peixe lá, ó. Lá um lago de peixe, tem 2 que ele falou, o outro não sei onde que é, não. Tem um pouco que eu não venho aqui. Aí pega essas madeiras aí, ó. Aí, plantação de milho. Já começou a plantar. Aqui ele vai plantar cana, empim, capim, por bicho. Isso aí, galera. Vamos que vamos. Ô, Davi! Tá onde? Ali. Pega aqueles troncos lá. Uns troncos lá. E tem esses aqui. Fazer a fogueira, vamos que vamos. Ah, tem 2 lagos ali, ó, galera. Ó, tem aquele dali e tem outro lá, ó. 2, agora que eu vi. Já foi arado aqui tudo, ó. Ó, agora. Tá um frio, galera. Frio do caramba aqui. Quero ver pegar isso aqui. Oi, gente. Aqui é a prima do Fábio. Eu tô gravando hoje pra ele, que ele tá aqui, olha, catando a lenha pra nossa fogueira, que tá as crianças. Dá oi, criança! Oi! A galera aqui é animada! Deixa eu olhar aqui o WhatsApp. Aqui o povo é animado. Aí aqui o Fábio, ó, botando... Ih, caramba. O Fábio tava aqui botando com o nosso tio, o Dani, botando as madeiras na... Qual é o nome disso, Fábio? Carroça de trator. Aí tá pegando as madeiras ali do chão. Olha. Diz ele que é forte, galera. Quebrou tudo. Aí tem que ter cuidado que essa coisa aí tá solta. Quebrou tudo. Tá de volta já. Ó, criança, agora vão todo mundo a pé, tá? Danielzinho, vai lá pelo curral por aqui, pega lá aquela corda fina que tem lá no curral. Olha, gente, o que esse trator fez. Esse trator arou tudo pra
fazer uma plantação de milho. Aí a gente deu a volta lá pela rua. Vocês estão vendo aquela rua lá? Lá no final lá, ó. Aí veio, deu a volta. E chegamos aqui. Oi, gente, aqui é a outra prima do Fábio, a Daiane. Agora a gente tá vindo pegar pindoba pra decoração da fogueira. Olha, gente, aqui é um pouquinho pindoba, só que ele ainda tá verde. E aqui é a famosa pindoba. A gente vai estar arrancando pra poder estar decorando, né, Daiane? Sim, senhora. Depois nós voltamos com vocês. E é isso. Olha, galera. Olha, galera. Brincadeira, gente. Olha, galera, a gente tá arrancando. Ai, cuidado. Ih, a gente jogou uma folha muito feia. A gente vai arrancar outra, gente, porque essa tá muito feia. Mas aí, ela ajuda pra decoração, né? Agora eles vão vir pegar aquele montinho ali, ó. Tá vendo? Esse montinho aqui. Eles vão vir pegar esse montinho aqui. O Fábio tá vindo ali, ó. Deixa eu dar um zoomzinho aqui. Ih, se escondeu atrás. Dá pra ver pelas perninhas dele, aí ele vindo ali. Ó, ele vai pegar esse montinho que eu falei com vocês. Ih, passou direto. Mas a gente vai continuar dando aqui. Voltamos com vocês daqui a pouco. Aí, galera, fogueira aí, ó. Já montamos. Eu queria que alguém gravasse eu montando, né? Que eu ia botar aquele time-lapse, sei lá o nome. Que faz... vai passando muito rápido, entendeu? Aí, ó. Terminamos agora, 6 e pouca da noite. Já tô ferrado já. Tá chuviscando. Começou a chuviscar, a gente vai ver se tampa ela. Pra poder... pra não molhar, né? Aí, galera, forrei ela agora aqui. É isso aí, galera. Agora eu vou embora. E... agora eu vou embora, galera. No próximo vídeo vocês vão ver aí. Tamo junto, galera. Deixa o seu like, se inscreve no canal. É isso aí. No próximo vídeo vocês vão ver aí. A gente queimando aí. A gente aqui não comemora esses troços aí de São João, essas coisas não. A gente só vai queimar porque a gente quer queimar. A gente fez a limpeza ali. Cheio de madeira aqui. Aí a gente vai pegar, vai queimar aqui e vai ficar lá pra cima, entendeu? E aí, galera, até o próximo vídeo. Valeu, fui. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while.